Bom dia, meu povo, tudo bem com vocês, né? Bom dia, boa tarde, boa noite, porque eu não sei o horário que vocês vão estar assistindo o meu vídeo, mas espero que estejam todos bem, comigo está, graças a Deus, iniciando mais um vídeo aqui para o nosso canal. Obrigado, Senhor, pelo seu amor. Gente, já iniciando o nosso dia bem aqui, mostrando para vocês essa maravilha, olha. Pintinhos começaram a nascer. Aqui tem mais embaixo dela aqui, ó. Ela é mansinha. Olha que cor mais fofa, gente. Olha. Gente, aí com essa aqui, ó, tem 16 pintinhos aí. E tem a outra ali também que já tirou. O restante dos ovos que tava faltando, jogar um pouquinho de xerém aqui. Essa aí ela é mais bravinha um pouquinho. Mas vou tentar tirar os pintinhos pra eles comer também. Que a gente deixa uns pintinhos com ela. E esses últimos ovinhos que ficou aqui, ó. Acredito que não tira mais. Que são os últimos ovos que as outras puseram. E que eles já catam. Essa aqui ela é mais brava um pouquinho. Vou tentar colocar a mão da picada. Mas mesmo assim, com um jeitinho, a gente consegue tirar. Pra cá, mulher, porque eles precisam comer também. Ela não quer sair, né? Aí, pega aí, Vitória. Pronto, coloca eles aqui, que é pra eles comer. Tá aí, gente. Se misturar as duas aí agora. E o total de pintinhos são 22 pintinhos, né? Que tirou, graças a Deus. Era mais ou menos a faixa que eu falei que tinha de 20 ovos. Que eu pensei que tinha assim, a faixa de 20 ovos, mais ou menos, né? Tinha até mais. Aí ficou 3 ovos ali, mas acho que as outras galinhas estavam pondo aqui, ó. Aí não deu de tirar, né? Não deu tempo. Eu acredito. Não pinta aqui ainda? Não. Ó, gente, a gente tava escutando piadinha aqui agora, ó. E tá vindo daqui, desse ovo, ó. Ele tá quebrando a casquinha pra sair, ó. Então esse aqui ainda vai nascer, ó, tá vendo? Calma, Laurinha. Eu vou deixar aqui, porque ela vai daqui a pouco, ela vem deitar aqui. E provavelmente vai tirar ele também. E olha, infelizmente, eu mexendo aqui na folha agora, gente, ó. Tinha um mortinho embaixo aqui. Vai tirar ele daqui agora. E tá aí, gente, as duas mamães chocaram juntas, né, como vocês viram. Colocaram os ovos juntas lá no ninho, chocaram junto e estão aí agora. E é isso, meu povo. Vou cuidar, vou fazer café agora, né? O solzão tá nascendo aqui agora, ó. São 6h20 da manhã agora. Vou preparar café agora, vou fazer. Daqui a pouquinho a Vitória vai começar a estudar, né? Ela começa às 7h30. É o tempo que eu vou fazer café, preparar o café. Traga a Laurinha, que se deixar ela aí perto dos pintinhos, já viu. E é isso, meu povo. Vamos cuidar aqui. Graças a Deus, gente, a cozinha amanheceu organizada, né? Deixei dormir ontem limpinha. Agora eu vou só fazer meu café aqui. Fogão também, deixei dormir tudo limpinho ontem. Aí aqui agora eu vou fazer uma tapioquinha hoje pra gente tomar café. Já peguei minha goma aqui, ó. Eu vou molhar aqui agora, né? Que essa aqui é a seca. Vou molhar ela e fazer as tapiocas. Ó, gente, aqui eu já molhei toda a goma, ó. Aí agora eu vou passar aqui nessa peneira pra deixar ela bem fininha, né? Pra tapioca ficar bem. Pronto, gente, acabei aqui, ó, passei toda a massa na peneira, tá vendo? Ela ficou sem aqueles bolinhos. Aí eu já coloquei a frigideira aqui também, já tá aquecendo. E vou começar a fazer.
Pronto, gente, já acabei, tá aí. Vou deixar a cobertinha aqui enquanto eu termino de passar o café ali. O pessoal acorda também pra gente tomar. Vitória já tá terminando de comer a dela ali. Vai já estudar. Laulinha também tá comendo tapioca. Tá? Tá. Tá. Aproveitei, já lavei o que eu sujei aqui, né? Pra não ir juntando. E eu vou só coar o café, que eu já fiz. E limpar o fogão. Olha a bagunça que ficou. Goma suja muito, muito, muito. E agora eu tô tomando café aqui agora, né, gente? Começar o dia de verdade. Já também levantou, veio tomar aqui. Dá bom dia pro pessoal. Bom dia. Gente, agora já são 9h40 da manhã. Vitória tá na segunda aula dela. Ela tá fazendo atividade agora de educação física. E enquanto ela tá aqui fazendo uns desenhos, eu não almoço aqui, né? Já adiantando o almoço. Que já tô refogando o arroz aqui, ó. A água também já tá fervendo. Vou colocar agora. Coloquei uma carne pra descongelar aqui pra mim fazer. E Vitória tá terminando a atividade de educação física dela. Fazendo os desenhos aí. Gente, agora eu tô quase terminando aqui meu almoço também, ó. O arroz já tá quase seco. Temperei feijão. E esse óleo aqui tá aquecendo, que eu vou fritar um frango agora. O frango tá aqui, já tá temperado. Eu escaldei ele. Aí temperei com sal, alho, pimentinha do reino e um pouquinho de colorau. Aí agora eu já vou levar ali pra fritar, que o óleo já aqueceu. Pronto, já coloquei aqui, agora é aguardar ele fritar. Isso aqui pra mim lavar. Aqui já fui cozinhando também, lavando, né, pra não ir sujando. Essa aqui eu já vou guardar, já tá cheio. Gente, já são 11h47, nós vamos almoçar agora. Acabei de dar banho em Joel, já tá aqui almoçando. Já fiz o pratinho de Vitória aqui também, ela tá no banheiro, tomando banho. E vamos almoçar, né? Aproveitar que a Laura tá dormindo também pra me almoçar agora junto com eles. Pronto, minha gente, é 1h da tarde agora. Depois que eu almocei, eu já dei uma organizada aqui na casa. Depois que eu almocei, a gente já organizei aqui, lavei louça, já organizei aqui a cozinha. Coloquei esse paninho aqui, gente, mas é assim, na hora da refeição tem que tirar, né? Porque se deixar, já viu. Só porque tava meio feinha mesmo a mesa daquele jeito. E pra ali também tá tudo organizado, ó. Só organização básica mesmo que eu fiz. Varri e organizei as coisas normalmente, né? Não passei o pano hoje, mas tá tudo organizado. Gente, eu tava com vontade de comer uma coisinha doce aqui. Eu vou fazer um brigadeiro aqui pra gente agora. Depois, quando eu for na cidade de novo, eu vou comprar outra dessa aqui, ó. Né? Porque aí fica duas. Lá tinha uma, essa aqui, ela custou R$ 5, né? Que era a média, ó. Aí tinha uma menorzinha, que ela custava R$ 4. Eu não comprei as duas porque o dinheiro já tá um pouco curto, né? Mas aí outra vez que eu for lá, se Deus quiser, eu vou comprar ela, assim. Aí fica a menorzinha, fica pra me fazer esse tipo de receitinha assim, né? Mexer brigadeiro, doce, essas coisas. E essa média pra comida salgada. Que também fica legal, você usa pra mexer alho e cebola, depois fazer uma comida doce. Mas enfim, só tô tendo ela no momento, usa pra tudo mesmo. Mas é ótimo, colher de pau é muito bom. É que eu tô usando uma caixa de leite condensado, 3 colheres de Nescau, uma caixa de creme de leite e 1 colher de margarina. Já ficou pronto o brigadeiro aqui, gente. Eu distribuí aqui já, ó, na valinha pra dar pros meninos também. O meu eu deixei aqui, né? Lógico, vou ficar com a panela. E é isso, minha gente, já vou me despedindo por hoje. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado de acompanhar mais um pouco da nossa rotina. Fiquem todos com Deus, que Deus abençoe cada um de vocês. E até o nosso próximo vídeo, se assim Deus permitir.